Os braços não estão cruzados por causa do frio, mas em protesto à falta de segurança. Gesto que parou o transporte coletivo em Pindamonhangaba nesta manhã. Motorista sendo assaltado aqui 10 horas da manhã, à noite então nem se fala. É demais. Nós tivemos reunião há poucos dias aí com os prefeitos, com o comandante de trânsito, mas não adiantou nada. Até agora não foi resolvido o problema. Com medo da violência, 80 motoristas e cobradores deixaram milhares de pessoas sem ônibus nesta sexta-feira. Não tem segurança nenhuma. É cobrador assaltado todo dia, quase toda hora. Então, uma bagunça. Segurança é sempre importante, né? Com certeza, mas tem que pensar também na gente que precisa do transporte, né? Os pontos ficaram lotados. Surpreendidos pela greve, moradores dos bairros mais distantes tiveram que optar pelas linhas intermunicipais. Em Moreira César, por exemplo, mesmo pagando mais caro, os passageiros fizeram fila para entrar no ônibus. A empresa não dá o valor da diferença para a gente, porque a gente recebe o vale transporte de acordo com o que a gente trabalha, que é o ônibus do coletivo normal. E agora a gente vai ter que pagar a diferença do bolso. A paralisação durou cerca de 4 horas. Às 9 da manhã, os ônibus começaram a deixar a garagem. A polícia confirma a onda de assaltos. Diz que os casos começaram a ficar mais frequentes há cerca de um mês. Na semana passada, 2 homens foram presos, acusados de participar dos roubos. Com eles, R$ 300 foram apreendidos e boa parte em moedas. Uma terceira pessoa também já foi identificada. Temos também já informações fidedignas de outros indivíduos que também vêm praticando esse mesmo tipo de delito. Serão identificados e nós vamos pedir ao Poder Judiciário a prisão temporária desses demais indivíduos. Eles foram identificados pelas câmeras dos ônibus, é isso? É, uma parte por esse sistema e outra parte já por reconhecimento fotográfico. Na prefeitura, representantes do Sindicato dos Condutores cobraram das polícias militar e civil medidas contra a criminalidade. Está mapeando como sendo a linha que vai para Moreira César, Pazim, Santa Cruz e algumas outras, as abordagens em pontos de ônibus, ou mesmo fazendo os bloqueios e parando os ônibus para fazer a abordagem dos indivíduos no interior deles. Os sindicalistas saíram satisfeitos do encontro. Colocamos a nossa preocupação, a preocupação dos trabalhadores e da população que usa o transporte coletivo, agora esperamos realmente o resultado. Nova paralisação, por enquanto, descartada, então? Olha, está descartado porque a partir do momento que sentamos, conversamos e temos possibilidade de voltar a fazer balanço do que ocorreu e continuar dialogando com o prefeito e com as autoridades policiais, então, por esse motivo, talvez, esperamos que não precise acontecer mais.